Os quenianos são conhecidos por serem os melhores corredores do mundo. E foi pensando nisso que a Fila desenvolveu o Kenya Ribbons. Um sistema com unidades independentes de amortecimento e absorção de impacto, que se adapta a cada momento da sua corrida. Fila Kenya Ribbons. A tecnologia que fará o sangue queniano correr em suas veias.